Gabi, joga tua perna aqui no meio, aqui, ó. Ah, joga aqui no meio, joga no meio, joga no meio. Isso. Joga no meio. Isso. Joga no meio. Isso. Isso. Joga no meio. Sobe ela retinha aqui, ó. Pum. Esse espaço aqui que você vai pegar, ó. Isso. Vamos girar o teu tronco. Do lado. Isso, você vai jogar lá reto. Só quando você virar tudo aqui, ó. Fica aqui do meu lado. Você tá aqui, né? Quando você bater o jab, você vai girar todo o seu tronco pra ela ir retinha, ó. Isso. Fica aqui, vamos voltar. Um, dois. Um, dois. Fica frontal. Isso. Vamos devagar. Ó, levanta a mão, um, dois, volta a mão, um, dois, volta com a mão, frontal. Isso, um, dois, frontal. Um, dois, frontal. Um, dois, frontal. Um, dois, frontal. Um, dois,